vas a sigo con los pensamientos siempre donde estiver. En mis oraciones yo voy a pedir a Dios que ilumine los pasos. Sé que ella nunca comprendeu o meu motivo de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer voar. E bem queria continuar ali, mas o destino que me contraria. Esse mundo inteiro sei que é.